Brazilian Fabrício Werdum unified the UFC heavyweight belt in June of 2015. But before being the best fighter in the heavyweight division, he proved himself as one of the greatest Brazilian jiu-jitsu artists the sport has ever seen. In Strikeforce, Werdum shocked the world when he forced legend Fedor Emelianenko to tap due to a triangle choke. He is the only athlete to earn two BJJ World Championships and two ADCC Championships, and to also reach the top of the biggest MMA organization in the world. Four jiu-jitsu black belts and former Werdum training partners met up to discuss his huge upset and break down the skills of the best heavyweight fighter in the UFC today. Meu nome é Mário Reis, eu sou bicampeão mundial de jiu-jitsu, bicampeão europeu, bicampeão pan-americano. Conheço Fabrício Werdum há 19 anos. Meu nome é Alexandre Souza Fortes, sou mais conhecido como Professor Fortinho. Dou aula de jiu-jitsu há 20 anos. Sou amigo do Werdum desde o primeiro dia que ele treinou, desde o início dele na prática do jiu-jitsu. Me chamo Felipe Flores, sou mais conhecido como Felipones. Eu pratico jiu-jitsu desde 98 e o Werdum é como se fosse meu irmão. Meu nome é Igor Domingues, eu pratico jiu-jitsu desde 1995, sou faixa preta desde 2005. Eu conheci o Fabrício através do irmão dele, o Felipe, e sou amigo do Werdum há mais de 20 anos. Foi uma das lutas mais tensas que eu já vi. Que é isso? É, mas dá pra... Todo mundo acha que pega aquele soco, mas não pega. Pega no peito, ele desequilibra e cai. Ele tentou dar um triângulo e foi pro braço. Escapou do armlock. Escapou de um triângulo e foi pro armlock. Foi a ganância de socar, ele voltou pro mesmo buraco que ele tinha tomado o primeiro bote do triângulo, que acabou indo pro braço. Só que daí ele sentiu que ele podia fazer um reajuste e dar mais valor ao triângulo. E depois partiu pro braço com um triângulo totalmente encaixado. Ele chega a pegar na canela agora. Nunca mais sai daí. Eu tive certeza que ia pegar quando ele botou essa mão de novo. A mão na canela foi tudo. Deve ter dado umas 10 estaladas e tal. Ele aproveitou muito bem a vontade do Fedor de no ground and pound de socar. Esquecendo o braço ali dentro. Exatamente, daí ele esqueceu um braço dentro e caiu num dos melhores golpes do Werdum, que foi super oportunista. E uma coisa que eu noto também nessa finalização é que ele fica transitando do braço pro triângulo, do braço pro triângulo. Toda vez que o Fedor tenta defender o triângulo, ele ataca o braço. Ele confunde o Fedor. Ele confundiu o Fedor. Toda vez que ele defendeu o braço, ele ajustava bem o triângulo. E ele é especialista, né? Essa posição é uma especialidade dele. Eu já vi ele lutando junto. Eu te falo que o Fedor até roncou ali dentro, eu acho. Todos falam certo. Ah, não tenho dúvida disso aí. Demorou pra bater. Deve ter sido uma... O cara normal já tinha batido no primeiro braço. Sem dúvida. Eu me lembro que a gente estava no hotel um dia antes e o Fabrício era dado como azarão, né? Total. E na época eu me lembro que no lobby assim do hotel, um monte de russo e eles bebendo vodka, já tipo uma comemoração antecipada da luta do Fedor. E o estádio todo do lado do Fedor. Mas ao mesmo tempo o Fabrício cresce com isso, né? Ele cresce com a adversidade. E isso aí foi o que marcou mesmo. Chocou o mundo, né? He is the winner by way of submission in a stunning upset by Cavalo Fabrício Werdum.